Olha, o BG começa repercutindo os crimes contra a vida na região. Na madrugada dessa sexta-feira, um homem de 40 anos, ele foi assassinado em Governador Valadares. Os criminosos que mataram Erivaldo Luiz Ferreira continuam sendo procurados pela polícia. O Miguel Brás chega com detalhes pra gente aqui desse caso. É, Miguel, é feriado, é proclamação de república, sei o que, não sei o que, é Natal, é Ano Novo, é Carnaval. Ô, Miguel, constantemente a gente fala de crimes contra a vida, é impressionante. Feriado, mas já vamos falar do homicídio. Bom dia pra você, amigo. Oi, Nico, bom dia para você, bom dia para quem está conosco. Infelizmente, nem no feriado a violência dá trégua, viu? Mas este crime aconteceu no início da madrugada desta sexta-feira no bairro São Raimundo. Testemunhas contaram para a polícia militar que estavam dentro de casa quando escutaram os disparos de arma de fogo. Algumas delas saíram e perceberam que Erivaldo já estava caído no meio da rua. No entanto, essas testemunhas não souberam repassar outras informações acerca da autoria. Uma equipe da Polícia Militar e a Polícia Civil esteve no local, fez todos os trabalhos e, preliminarmente, o serviço pericial constatou pelo menos 6 perfurações provocadas por disparos de arma de fogo no corpo de Erivaldo. Após os trabalhos, o corpo dele foi encaminhado ao Instituto Médico Legal aqui da cidade. A Polícia Militar informou, por meio do boletim de ocorrência, que a vítima já tinha passagens por furto, roubo e ameaça. No entanto, os trabalhos continuam a fim de identificar a autoria e a motivação deste crime que vem do bairro São Raimundo, aqui em Governador Valadares. Nico. Agora é a investigação, né? Como é que pode? É uma cidade que mata muito, né? É uma cidade que mata seus filhos, né? Os filhos valadarenses, Miguel, ou outros, né, que não são nascidos aqui e vêm morar aqui, vez ou outra tem um sangue sendo derramado aí, né? Como que uma terra assim vai prosperar, né, gente? Agredindo o maior mandamento de vida. É o mandamento da vida, cara. Não matarás? Meu Deus. Ei, Miguel. Depois você volta aqui, Miguel. Miguel Brás. Feriado, mas você tá firme comigo aqui, Miguel. Vai embora, não.